do Poder Executivo. O Poder Executivo tem como função típica administrar, dar e conferir o que consta na lei. O exercente do Poder Executivo, a nível federal, é o Presidente da República. Este, no regime presidencialista, acumula as funções de chefe de Estado e chefe de governo. Do Presidente e do Vice-Presidente da República. Artigo 76. O Poder Executivo é exercido pelo Presidente da República, auxiliado pelos ministros de Estado. Artigo 77. A eleição do Presidente e do Vice-Presidente da República realizar-se-á simultaneamente no primeiro domingo de outubro, em primeiro turno, e no último domingo de outubro, em segundo turno, se houver do ano anterior ao do término do mandato presidencial vigente. A eleição do Presidente da República importará a do Vice-Presidente com ele registrado. Será considerado eleito presidente o candidato que, registrado por partido político, obtiver a maioria absoluta de votos, não computados os em branco e os nulos. Se nenhum candidato alcançar maioria absoluta na primeira votação, far-se-á nova eleição em até 20 dias após a proclamação do resultado, concorrendo os dois candidatos mais votados e considerando-se eleito aquele que obtiver a maioria dos votos válidos. Se antes de realizado o segundo turno ocorrer morte, desistência ou impedimento legal de candidato, convocar-se-á, dentre os remanescentes, o de maior votação. Se remanescer em segundo lugar mais de um candidato com a mesma votação, qualificar-se-á o mais idoso. Artigo 78. O Presidente e o Vice-Presidente da República tomarão posse em sessão do Congresso Nacional, prestando o compromisso de manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis, promover o bem geral do povo brasileiro, sustentar a união, a integridade e a independência do Brasil. Se, decorridos 10 dias da data fixada para a posse, o presidente ou vice-presidente, salvo motivo de força maior, não tiver assumido o cargo, este será declarado vago. Artigo 79. Substituirá o presidente no caso de impedimento e suceder-lhe-á, no de vaga, o vice-presidente. O vice-presidente da República, além de outras atribuições que lhe forem conferidas por lei complementar, auxiliará o presidente, sempre que por ele convocado, para missões especiais. Artigo 80. Em caso de impedimento do presidente e do vice-presidente ou vacância dos respectivos cargos, serão sucessivamente chamados ao exercício da presidência o presidente da Câmara dos Deputados e do Senado Federal e o do Supremo Tribunal Federal. Tem-se aqui a ordem de vocação aos cargos de presidente da República e vice-presidente, quando ambos estiverem vagos ou seus titulares estiverem impedidos do seu exercício. A mesma ordem é observada quando da substituição do presidente da República apenas. É importante salientar que todos os citados podem substituir o presidente da República, mas apenas o vice-presidente pode sucedê-lo. Artigo 81. Vagando os cargos de presidente e vice-presidente da República, far-se-á a eleição 90 dias depois de aberta a última vaga. Ocorrendo a vacância, nos últimos 2 anos do período presidencial, a eleição para ambos os cargos será feita 30 dias depois da última vaga pelo Congresso Nacional, na forma da lei. Em qualquer dos casos, os eleitos deverão completar o período de seus antecessores. Se apenas o cargo do presidente vagar, quem o sucede é o vice-presidente e, logicamente, o cargo deste ficará vago. Agora, se vagar o cargo de vice-presidente, este simplesmente ficará vazio. Porém,
Se vagarem ambos os cargos, o mecanismo de preenchimento vai depender da data de ocorrência da segunda vaga. Se essa ocorrer no primeiro biênio, 2 anos, a eleição será direta e nacional, 90 dias depois. Artigo 82. O mandato do presidente da República é de 4 anos e terá início em 1º de janeiro do ano seguinte ao de sua eleição. Artigo 83. O presidente e o vice-presidente da República não poderão, sem licença do Congresso Nacional, ausentar-se do país por período superior a 15 dias, sob pena de perda do cargo. Das atribuições do presidente da República. Artigo 84. Compete privativamente ao presidente da República nomear e exonerar os ministros de Estado, exercer com auxílio dos ministros de Estado a direção superior da administração federal, iniciar o processo legislativo na forma e nos casos previstos nesta Constituição, sancionar, promulgar e fazer publicar as leis, bem como expedir decretos e regulamentos para sua fiel execução. Vetar projetos de lei total ou parcialmente. Dispor mediante decreto sobre organização e funcionamento da administração federal, quando não implicar aumento de despesa, nem criação ou extinção de órgãos públicos, e a extinção de funções ou cargos públicos, quando vagos. Manter relações com estados estrangeiros e acreditar seus representantes diplomáticos. Celebrar tratados, convenções e atos internacionais sujeitos a referendo do Congresso Nacional. Decretar o estado de defesa e o estado de sítio. Decretar e executar a intervenção federal. Remeter mensagem e plano de governo ao Congresso Nacional por ocasião da abertura da sessão legislativa, expondo a situação do país e solicitando as providências que julgar necessárias. Conceder indulto e comutar penas, com audiência, se necessário, dos órgãos instituídos em lei. Exercer o Comando Supremo das Forças Armadas. Nomear os comandantes da Marinha, do Exército e da Aeronáutica. Promover seus oficiais generais e nomeá-los para os cargos que lhes são privativos. Nomear, após aprovação pelo Senado Federal, os ministros do Supremo Tribunal Federal e dos Tribunais Superiores, os governadores de territórios, o Procurador-Geral da República, o Presidente e os diretores do Banco Central e outros servidores, quando determinado em lei. Nomear os ministros do Tribunal de Contas da União. Nomear os magistrados nos casos previstos nesta Constituição e o Advogado-Geral da União. Nomear membros do Conselho da República. Convocar e presidir o Conselho da República e o Conselho de Defesa Nacional. Declarar guerra, no caso de agressão estrangeira, autorizado pelo Congresso Nacional ou referendado por ele, quando ocorrida no intervalo das sessões legislativas e, nas mesmas condições, decretar total ou parcialmente a mobilização nacional. Celebrar a paz autorizado ou com o referendo do Congresso Nacional. Conferir condecorações e distinções honoríficas. Permitir, nos casos previstos em lei complementar, que forças estrangeiras transitem pelo território nacional ou nele permaneçam temporariamente. Enviar ao Congresso Nacional o plano plurianual, o projeto de lei de diretrizes orçamentárias e as propostas de orçamento previstos nesta Constituição. Prestar, anualmente ao Congresso Nacional, dentro de 60 dias após a abertura da sessão legislativa, as contas referentes ao exercício anterior. Prover e extinguir os cargos públicos federais na forma da lei. Editar medidas provisórias com força de lei. Exercer outras atribuições previstas nesta Constituição. O presidente da República poderá delegar aos ministros de Estado, ao Procurador-Geral da República ou ao Advogado-Geral da União, que observarão os limites traçados nas respectivas delegações, as seguintes atribuições:
dispor sobre a organização e o funcionamento da administração federal na forma da lei, conceder indulto e comutar penas, com audiência, se necessário, dos órgãos instituídos em lei, e ainda prover os cargos públicos federais na forma da lei. Da responsabilidade do Presidente da República. Artigo 85. São crimes de responsabilidade os atos do Presidente da República que atentem contra a Constituição Federal e especialmente contra a existência da União, o livre exercício do poder legislativo, do poder judiciário, do Ministério Público e dos poderes constitucionais das unidades da Federação, o exercício dos direitos políticos, individuais e sociais, a segurança interna do país, a probidade na administração, a lei orçamentária e o cumprimento das leis e das decisões judiciais. Esses crimes serão definidos em lei especial, que estabelecerá as normas de processo e julgamento. Artigo 86. Admitida a acusação contra o Presidente da República, por 2/3 da Câmara dos Deputados, será ele submetido a julgamento perante o Supremo Tribunal Federal nas infrações penais comuns ou perante o Senado Federal nos crimes de responsabilidade. Perda do mandato de presidente. A perda do mandato de presidente ocorrerá nos seguintes casos: de cassação, de extinção, de declaração de vacância e de ausência do país. Cassação. Em virtude de decisão do Senado Federal nos processos de crime de responsabilidade, que são os classificados no artigo 85 da Carta Magna, os quais serão definidos por lei ordinária especial, sendo o julgamento pelo Senado realizado sob a presidência do presidente do Supremo Tribunal Federal, após admitida a acusação contra o Presidente da República pela Câmara dos Deputados por 2/3 de seus componentes, artigo 86, artigo 51, inciso 1º da Constituição, limitando-se à condenação, que somente será proferida por 2/3 dos votos do Senado Federal, a perda do cargo, com inabilitação por 8 anos para o exercício de função pública. Também, em virtude de decisão judicial, como pena acessória aplicada em processo de crime comum, sendo o presidente, nesta hipótese, julgado pelo Supremo Tribunal Federal, após admitida a acusação contra o Presidente da República por 2/3 da Câmara dos Deputados. Artigo 86. Ressalte-se que, enquanto não sobrevier sentença condenatória por infrações comuns, o presidente não estará sujeito à prisão. Também ocorrerá a perda do mandato pela extinção, que é nos casos de morte, renúncia, perda ou suspensão dos direitos políticos, e também da perda da nacionalidade brasileira. Terceiro, declaração de vacância do cargo pelo Congresso Nacional. E último, por ausência do país, por mais de 15 dias, sem a licença do Congresso Nacional. Artigo 83 da Constituição Federal. Dos ministros de Estado. Os ministros de Estado são meros auxiliares do Presidente da República, que os pode nomear ou demitir livremente. Artigo 87. Os ministros de Estado serão escolhidos dentre brasileiros maiores de 21 anos e no exercício dos direitos políticos. Compete ao ministro de Estado, além de outras atividades estabelecidas nesta Constituição e na lei, exercer a orientação, coordenação e supervisão dos órgãos e entidades da administração federal na área de sua competência e referendar os atos e decretos assinados pelo Presidente da República.
expedir instruções para execução das leis, decretos e regulamentos. Apresentar ao Presidente da República relatório anual de sua gestão no Ministério. Praticar os atos pertinentes às atribuições que lhe forem outorgadas ou delegadas pelo Presidente da República. Artigo 88. A lei disporá sobre a criação e extinção de ministérios e órgãos da administração pública.